essa? Xaxa dormindo. Ele fama alto, né? Inteligente, lá. Parece um bebê roncando. Soltamos madeira. Escuta. É doido. Essa cachorra é doida, ó. Vou botar mais perto. Olha os dentinhos de fora. Mostra os dentinhos. Olha os dentes. Essa é a minha cachorra. Dormindo, botou a mão na cara. Acorda pra tomar mingau. Xaxa. Tá nem ligando, vai. Acorda pra tomar o cafezinho. Tá na hora, menina. Já é 11 horas da manhã. Xaxa. Acorda, menina. 11 horas. Essa aí é muita dorminhoca, ó. Tá que nem aquelas mulher preguiçosa. Só acorda meio-dia pra comer. É, tá que nem aquelas mulher mesmo. Só acorda meio-dia.